Agora sim, bom dia pessoal, iniciando então o nosso primeiro bate-papo de abertura de 2016, dia 4 de janeiro, primeiro dia útil do ano, aqui com os amigos Fábio Figueiredo, trazendo as aberturas e os principais movimentos. Espero que tenham tido uma boa virada de ano e que esse ano aí que estamos iniciando, o pessoal consiga colocar em prática todos os seus planos. Tá? Maravilha. Deixa eu avisar o pessoal que agora sim a gente está no ar. Legal. O pessoal pode me dar o feedback de como está a transmissão para que a gente possa iniciar as conversas. Mas a princípio está tudo certo. Ah, o áudio está horroroso. Agora sim, aparentemente está tudo certo. Temos uma queda então generalizada dos mercados. Tivemos um circuit break na China, né, mediante os dados macroeconômicos deles lá que saíram, né, já nesse primeiro dia útil do ano. O mercado nem negociou todo o período e acabou fechando com mais de 7% de queda. E isso refletiu aí pelas bolsas europeias e bolsas americanas, né, e também pelo nosso mercado. Temos aí o índice futuro trabalhando com 2% de queda no momento. Tá? Índice futuro caindo 2%, temos o dólar subindo forte, né? Subindo aí mais de 2% também. O juro futuro com uma alta relevante. Vamos dar uma olhadinha aí em detalhes nos principais movimentos. Então aí na tela a gente tem o índice futuro, que abre em queda de 2%. Temos a primeira barra do dia, uma barra elefante, né, contra o gap, o que dificulta a sua operacionalização. Mesmo que a gente quisesse operar essa barra, ela não foi acionada, né, a máxima dela não foi superada. E isso, então, dificultou não gerou uma entrada. Dentro da nossa abordagem clássica, né, o famoso aí já primeiro movimento, teremos uma venda se o mercado fechar abaixo da mínima do dia, né? E compra somente se o mercado fechar acima da linha d'água, ou seja, compra o cenário bem afastado. É óbvio que existe a possibilidade de o indivíduo baixar o prazo operacional, colocar em um gráfico de 5 minutos e tentar trabalhar dentro desse micro range aí que a gente acabou de setar, né? Então abaixo de 42.930 teria uma venda, né? Um gráfico de 2 minutos fica até mais fácil de ver, mas esse prazo operacional não é um prazo que a gente acompanhe tão de perto, né? Na realidade, no gráfico 2 aqui, os limites até são outros, né? 42.930 e 43.70. Mas a gente sabe que é um prazo válido, né? Para quem gosta de volatilidade e tem apetite para esse estilo operacional, o ano de 2016 pode favorecer esse tipo de abordagem, tá? Novamente, dentro da nossa filosofia clássica, abaixo da mínima do dia temos o setup 1 e acima da linha d'água compra, bem afastado, né? O mercado teria que subir aí mais de 900 pontos para acionar algum tipo de trade. E o dólar? Lembrando, né? O contrato F16 venceu, a gente pode migrar agora para o próximo contrato, WOG16, WOG de gato, tá? Como eu disse, dólar subindo, mais de 2%, volume forte, primeiro pregão do ano. Já temos aí o que nós chamamos de primeiro movimento finalizado, máxima do dia em 4.099 pontos. Candle que vem a fechar acima disso, temos aí setup 1. Candle que vem a fechar abaixo da linha d'água, temos setup 2, setup de linha d'água. Também um cenário bem distante aí para alguma venda
que vem acontecer. Para quem trabalha com prazos mais curtos, graph 2 ou 5 minutos, né? No graph 2 aqui a gente já tem a média móvel de 21 virando para baixo, qualquer fundo perdido é venda, né? Lembrando que para operar esse tipo de prazo, o indivíduo tem que estar bem atento, né? Bem atento e tem que respeitar sobremaneira os stops. Milho, vamos dar uma olhadinha no milho? Então a gente tem o CCMF que vai vencer agora no meio do mês, né? Ele tem mais duas semanas de vida praticamente. Certo? Temos aí mais duas semaninhas de vida. Só um momentinho. Só um momentinho, pessoal. Só um momentinho. Tenho que fechar uma operação aqui. Legal. Tinha uma operação em aberto aqui que eu acabei de fechar. Mas vamos lá, seguir o baile aqui. Deixa eu ver se fechou. Ok. Bom, falava do milho, né? O CCMF16 tem mais 2 semanas. A gente pode agora já acompanhar o próximo contrato, que é o CCMH16. Vamos ver se ele já está mais líquido que o F. Então perceba aí que o H16 teve 5 negócios e o F 89 negócios. Então por hora ainda dá para acompanhar o F, né? Percebam que na quarta-feira, no último pregão do ano, o CCMF F16 virou a sua média móvel de 9 para cima. Portanto, quem acompanha esse modelo operacional teve um sinal de entrada já no fechamento de quarta. Obviamente que a maior parte das pessoas não acompanhou o mercado na quarta-feira. Então as posições a serem trabalhadas, né, seriam hoje. A serem feitas seria hoje. Então na superação da máxima de sexta-feira teria um ponto de entrada. Porém, percebam o seguinte: se a gente for colocar o intraday, olha onde é que o mercado abriu. O mercado já abriu com 25 centavos de gap. Então, o indivíduo que não acompanha bem de perto, né, não conseguiu pegar esse trade. Então, é por esse motivo que eu gosto de operar a média móvel de 9 no fechamento. No gráfico diário aqui não aparecem os gaps, né? Como é o mercado futuro. Não sei por que a analógica não computa isso, então eu quero conversar com eles esse ano para entender por que eles não computam o gap, né, no caso do milho. Então tem que levar isso em consideração. Então por isso que o ideal é sempre trabalhar no fechamento, alguns minutinhos antes de fechar faz a posição, tá? E fiquem atentos para o próximo contrato. CCMH16 já é o próximo, só que não tem liquidez ainda, como eu acabei de dizer. O boi, muito bem. O boi gordo, o F16 é o contrato atual, contrato que vence no fim do mês, vai trabalhando aí com leve queda. Quem opera por média móvel de 9 tem posição comprada desde o dia 16. A gente acompanhou essa posição, não foi fácil de fazer também, né? Porque no dia em que o trade foi acionado aqui no F16, esse contrato não era o mais líquido. A gente ainda estava acompanhando o contrato Z15, tá? Então o boi nos deixou aqui esperando, né? Sem gerar uma posição muito simples de ser monitorado. A não ser que o indivíduo acompanhasse já os dois contratos, mas para isso tem que estar muito focado, né? Legal. Nós não temos nenhuma posição em aberto, a gente fechou o ano aí líquido, tá? Mais tarde aí eu vou publicar os resultados dos modelos, eu fiz isso semana passada. Ah, surpreendeu aí o desempenho do FR2, né? Também 2016 foi um ano em que o Bovespa teve todo tipo de tendência, né? Uma tendência de alta aí nos primeiros 4 meses, depois uma queda até o mês de agosto, depois um movimento lateral. A propósito, deixa eu lembrar os amigos que na quarta-feira eu publiquei o Visão LS. Tá? O Visão é um informativo. Mentira, né? Não foi no dia. Eu terminei de escrever na quarta-feira, mas ele foi publicado. Olha que legal, no primeiro minuto de 2016. Tá? Então aqui tem um resumo do que aconteceu no passado, das principais movimentações, quedas e algumas expectativas. Essas expectativas nós vamos estar conversando na próxima semana, tá? No dia 14 vai acontecer um evento bem legal. A minha ideia é fazer um evento presencial aqui em Porto Alegre, tá? E o pessoal vai
ficar sabendo disso, todos os detalhes aí em seguida. Eu e o Stormer vamos estar conversando sobre isso. Vai ter a opção de acompanhar presencial, a possibilidade de acompanhar online também. Mas em breve a gente vai passar mais detalhes para todo mundo. Por hora, fica o meu convite para que vocês leiam o Visão. Olha que bonitinho ficou esse quadro, né? Todo mundo extremamente pessimista aí pro ano, tá? Creio que vocês vão gostar. Coisa que eu peço é que quem lê o artigo, né, que dê a sua opinião aqui, se gostou, né? Coloca ali 5, 3 ou nenhuma estrela. Dá a sua opinião, que ela é importante para mim. Feito? Deixa eu colocar o link aqui do Visão pro pessoal ler. Não é uma leitura maçante, não é nada chato. Maravilha. Vamos olhar? Vamos ver como é que estão as coisas. Então, muitas mensagens aqui de Feliz Ano Novo, né? Obrigado para todos os amigos, o Nelson, vários amigos aqui, né? Desejando aí um ótimo ano 2016 para a equipe LS e também para todos os traders aí que nos seguem. Legal. Aproveito e respondo aqui a questão do Nelson, né? Ele diz o seguinte: Vladimir, nas últimas aulas do Leandro, Método Leandro, né? Ele considerou trabalhar no gráfico de 5 minutos, utilizando os mesmos critérios de gráfico de 15. Houve alguma modificação dessa abordagem? Nelson, na realidade foi uma atualização, né? Uma das atualizações que foram passadas na semana do trader do ano passado, né? É essa possibilidade de se trabalhar com gráfico de 5 minutos. O que que muda? Bom, muda a volatilidade, né? Perceba que no gráfico de 15 eu tenho, no momento, por exemplo, a volatilidade aqui de 3,18%. Num gráfico de 5, no momento, estou com uma volatilidade um pouquinho maior, né? Mas normalmente não é assim, né? Normalmente, quanto menor o meu gráfico, menor é o range de movimentos possíveis futuros. Ou seja, quando eu baixo meu prazo operacional, eu tenho que ser muito mais eficiente, ainda mais nos mercados futuros, né? Porque o custo permanece o mesmo. Então eu tenho um range de ganho muito menor. Por que que agora no gráfico de 5 a volatilidade está maior? Porque esse cálculo da volatilidade aqui, ela está considerando esse gap, né? Então no gráfico de 5, a volatilidade do gap ainda não foi descontada, né? Enquanto no gráfico de 15, ela já está sendo descontada. Entende? Então vamos lá. Essa é uma atualização, sim. A possibilidade de baixar o prazo operacional. A outra atualização é a possibilidade de se usar a média móvel de 9 ao invés do high low como trailing stop. O Black, Vlad, o que falta para um circuit break? Você acompanha de 2008? Sim, Black, acompanha de 2008. Aqui no Brasil a regra é mais de 10% de queda. Aí tem 10%, existe um circuit break temporário de meia hora, se eu não me engano. Né? E uma queda maior que 15 minutos, aí existe uma parada um pouco maior. Então tem que ser uma queda muito forte aqui para que tenha circuit break. Então falta o mercado aí cair mais 8% para que isso venha a acontecer. Tá? Legal. O Alexandre pede a avaliação de Vale 5. Vamos dar uma olhadinha então no gráfico aí da Vale do Rio Doce. Bom, Vale do Rio Doce vinha trabalhando de maneira mais lateral, né? Apesar da queda de 3%, não é uma queda tão abrupta, né? Afinal de contas, o mercado sequer perde aí o fundo anterior. A gente tem um viés baixista. Alexandre percebe que as médias de 21, 50 e 200 ainda apontam para baixo, tá? Porém, os zigue-zagues não estão mais descendentes. Então, a gente tem que ficar de olho na possibilidade do mercado vir a romper R$ 10,80. Se isso vier a acontecer, a gente tem um pivô de alta importante aí na Vale. Lembrando que no gráfico semanal ela está em processo de retorno à média, né? No gráfico semanal. Ela sequer tocou aqui a média móvel de 9 períodos. Marcou um fundo no meio de dezembro, no semanal, e não tocou nem a média móvel de 9. Então ela ainda tem espaço para repicar dentro do gráfico semanal. Ok? No diário, vejo uma venda abaixo de 974, só que não tem muito espaço, né? Logo em 9h30 já tem suporte. Isso incomoda. Ok, só um momento.
Perfeito. Legal. O Black, novamente, participando bastante hoje, pediu avaliação aqui de BBSE3 nos 15 minutos. Bom, primeiramente, papel que por hora não tem um volume muito importante, Black, veja aí, né, o volume, lembrando aí o volume da semana passada, então isso atrapalha um pouquinho por operações de intraday, né? Porém, no gráfico de 15 aqui, se eu isolar esse fator, o mercado já no primeiro candle fechou abaixo da mínima dos dois últimos pregões, abaixo aqui dos 23,90. Fechou sim com candle bizarro, mas o indivíduo um pouco mais ousado poderia buscar uma venda se o mercado perdesse a mínima daquele candle. É uma alternativa. Veja que não é qualquer suporte, né? É um suporte do ano passado. Uau! É o suporte do ano passado. Tá? Esse aqui é o gráfico não ajustado. Não, gráfico ajustado. Ainda assim, não muda nada. Tá? Então há uma perda relevante acontecendo. Tá? No gráfico de 15, eu vejo essa possibilidade de venda. Abaixo da mínima aqui dos 23,60 daria para buscar um trade nesse sentido. Tá. Seria opening para breakout? Não, não seria isso. Deleto que eu falei. É só um suporte sendo perdido. O Gustavo pede avaliação de Light e Klabin. Vamos dar uma olhadinha então no gráfico aí da Light e da Klabin para o Gustavo. Desejando aí um bom ano 2016, muito melhor que 2015. Isso aí, essa é a ideia, Gustavo. Entrar otimista, tentar abstrair a mente, né, em relação ao que o consenso, né, impera. Se a gente for em cima do consenso, a gente não faz nada, né? A gente fica dormindo em casa, desiste da vida e cogita a hipótese de acabar com tudo, né? Que tá todo mundo muito pessimista nesse ano. Bom, avaliando aqui o gráfico da Light, a gente teve um candle forte na quarta-feira, no último dia do ano. Foi um papel que apanhou bastante em 2015, caiu 40%, né? Percebe que não só caiu 40%, como o papel fechou praticamente na mínima aí do ano, né? Praticamente. Agora o que nós temos? A gente tem o mercado indo em busca da faixa dos R$ 10, que era a antiga resistência. Então qualquer candle vendedor nessa faixa de preço, Gustavo, interessa para uma venda. Olha que ponto interessante, né? A mínima lá de 2003 e a mínima do ano passado. Não, a mínima aqui de... Quando que é isso aqui? Setembro do ano passado. Tá? Então essa zona aqui entre 10 e 10,50 interessa para uma venda. Tem aluguel para fazer essa venda? Tem bastante aluguel. Então eu fico interessado em venda na Light. Tá? Candle vendedor aqui nesse ponto aí setado por esse retângulo em vermelho, né? Eu procuro venda em Light. Klabin. Bom, Klabin tocou aí nas últimas semanas do ano uma linha de tendência de alta de um canal, tá? Deixou lá um candle comprador, superou máxima e aqui a gente deixou até a simetria traçada, né? Perceba que o mercado já cumpriu metade do caminho. Eu vejo a Klabin em busca lá dos 24,80. Se você já tem posição aberta, sugiro a condução por algum tipo de trailing stop, pela média móvel de 9, por exemplo. Se você não tem posição aberta, comprar depois de 1, 2, 3, 4, 5 dias de alta é desinteressante, né? Tá bom? Então tá aí a comentário de Klabin, né? E no gráfico semanal, na semana passada, acionou entrada, acionou um ponto contínuo. Só que já deu entrada, né? Passou do ponto de entrada. Muito bem. Vamos dar uma olhadinha nas aberturas. Como é que o mercado está abrindo aí nessa esse início de sessão? Então, ponto de vista comprador. Brasil Brokers. Ah, também um papel cotado a R$ 1, né? Não dá nem para considerar. Vamos ignorar isso. Ó, não tem nenhum papel mais líquido aí subindo relativamente forte, né? A gente tem o ouro subindo mais de 3%, o dólar subindo 2%, o milho subindo 1,5%, os juros também. Olha, eu achei que eram os juros que estavam subindo. Os juros estão devolvendo a alta, né? Chegou a estar subindo aí mais de 0,75, o que para o juro é bastante, né? A volatilidade é bem baixa do juro. Mas do ponto de vista negativo, quem é que está caindo forte? A gente tem a BCB4, isso aqui é queda mesmo?
É queda, né? Nem tudo, nem todo esse movimento é queda. Tá caindo 5,5%. Se eu levo em consideração o provento que ela pagou, tem subscrição e juros sobre capital próprio. Tá caindo mais de 10, mas isso não é uma queda real, entre aspas. Tá? Ainda assim, em termos de gráfico de memória, vejam o suporte que ela está perdendo, né? 18,45 é a mínima dos últimos 4, 5 anos. Próximo suporte relevante só lá em 4,20. Tá? Todo esse retângulo aqui que ela está perdendo, a gente pode projetar para baixo. Então, olha que coincidência interessante. O alvo também fica lá na mesma zona de preço. Tá? Que mais? Quem é que está caindo forte? Light, a gente já falou. Samb 11 caindo mais de 5%. Tá? Eu tinha uma operação de long e short. Fechei antes ali, nem comentei com vocês, mas semana passada eu abri uma venda em Samb e compra em Banco do Brasil. Fechei agora na abertura. Operação. Iniciei o ano aí bem. Tá? Então Samb aí caindo de maneira interessante, perdendo o que seria aí uma LTA. Dá para interpretar isso aqui como uma cunha? É, isso é uma cunha, né? Está sendo perdida em gap. De acordo? Sim? Então tá aí. Queda relevante na Samb 11. Que mais? Uzi Minas. Uau! Caindo mais 5%. 1,47. Que coisa, né? 1,47. Tendência de baixa sem nenhum sinal de reversão. Médias caindo. É uma lástima, né? Foi um dos papéis que mais caiu em 2016. Tá indo em busca do 1,40. Se perder 1,40, vai para 70 centavos. Tende aí a 70 centavos. Quem mais caindo importante? Elet. Caindo 4,7. CEMIG caindo 4%. Dá uma olhadinha na Petrobras. Ah, Petrobras caindo só 1,65. Até que não tá caindo tanto, né, quanto os outros mercados. Vale caindo mais de 3. Itube caindo 2 e pouco, né? Banco do Brasil caindo 2 e pouco também. BBDC 4. Olha aí, BBDC 4 perdendo o fundo anterior, abrindo espaço para mais quedas. É, não é qualquer, é o fundo anterior, mínima de dezembro. E olha, se a gente afasta esse gráfico de Bradesco, olha o suporte que ela está perdendo. Então, se fechar abaixo dos R$ 19 essa semana, esse é um sinal bem negativo para a BBDC4, bem baixista, né? Negativo para quem está comprado. A amplitude disso para baixo é o alvo. O alvo ficaria lá em 8,75, se essa semana fechar abaixo de 19. Por que essa semana? Porque esse é um gráfico bem longo, né? Então, quanto maior o time frame, mais confiável seria o rompimento. Até porque o mercado pode deixar aqui essa semana um candle comprador. E aí, abre essa simetria em verde. Abriria essa simetria em verde. Chama atenção para a BBDC3, né, que na sexta acionou a bandeira de baixa. Tá? Mastro. Correçãozinha. Candle forte perdendo a bandeira. Alvo aqui em BBDC3, pega todo o alvo, projeto para baixo. Faixa de R$ 18. Papéis dolarizados, né, que tem receita em dólar aí. SUSB caindo 0,65, nada demais. Fibria, então a queda é generalizada, né? Nem os papéis que eram para responder positivamente à alta do dólar hoje sobem. Tá. Já falamos dos bancos, Vale, siderúrgicas, falamos já da Usiminas, que estava caindo. Gerdau tocando aí a mínima de agosto, mínima do ano passado. A GBR4, abaixo disso abre espaço para a busca dos 3,65. CSNA3 também perdendo o fundo anterior, abrindo espaço para a busca dos 3,60. Esse é o próximo alvo de CSNA3. Perfeito? Mais uma olhada no índice futuro. Então, o índice futuro perdeu aquele fundinho que a gente estava mencionando num prazo menor. Vejo o índice indo em busca da mínima do dia. Pelo menos é o sinal que a gente tem até então. O dólar, por hora, sinaliza o oposto, né? Sinaliza a busca da máxima do dia. Tá? Se romper a máxima do dia, a gente tem primeiro movimento a ser operado.
E basicamente é isso. Eu vou finalizando o chat, convido o pessoal a acessar o LS Live, que é o nosso canal aonde a gente acompanha o mercado no intraday, onde a gente faz transmissões online. Canal esse que é aberto aos nossos clientes, tá? Então você que ainda não é nosso cliente, não opera através da Land Stormer, pode fazer contato aí com o nosso atendimento. Então pode enviar e-mail para atendimento@leandrostormer.com.br. Eu me despeço, deixo um abraço, desejo um ótimo início de ano a todos. Mais tarde a gente volta a conversar. Tudo de bom, pessoal.